E a partir de agora no Mecânica Online é hora de falar de eficiência energética, de emissões, de poluentes, por que não falar do gás natural veicular como solução. Eu estou aqui com o Silvio Munhoz. Munhoz, a gente fala muito do gás natural no veículo, mas uma solução muito boa é a utilização dos ônibus. Claro. Boa tarde. Primeiro eu queria realmente confirmar isso, né? O gás natural tem se mostrado aqui no Brasil, como em outras partes do mundo, uma solução muito válida para o transporte coletivo, né? Solução ambiental própria para grandes centros em substituição ao óleo diesel. Por duas grandes vantagens, né? Dois grandes pontos. Primeiro, que se busca uma solução ambiental melhor que o diesel. Reduz a contaminação ambiental de forma importante, principalmente a contaminação local, e também reduz a contaminação sonora. O nosso motor trabalha em ciclo Otto, que é o mesmo ciclo de combustão dos motores a gasolina, e a diferença de nível de ruído do motor a gasolina para o diesel existe entre o gás natural e o diesel. Então você tem dois fatores de redução de contaminação importantes, e a outra perna que garante que isso possa ser feito é a viabilidade econômica. Nós já comprovamos em várias demonstrações feitas aqui no Brasil que a introdução dessa solução ela não requer nenhum aumento de tarifa nem subsídio, e até ela oferece uma certa redução do custo operacional em relação ao óleo diesel. Então, dentro das alternativas existentes na Scania, desde eletrobaterias, híbridos, etanol puro, biodiesel puro, essa é a que entrega uma grande redução de contaminação, portanto uma solução ambiental muito melhor que o diesel, mas também ela não requer nenhum impacto de tarifa e subsídio, portanto ela pode ser introduzida imediatamente em qualquer cidade do Brasil. Em 2016, vocês colocaram um ônibus desse para rodar em Recife. Como é que foi a continuidade desse projeto? Como é que foi esse estudo? Olha, ele veio de Recife, continua a rodar em algumas cidades aqui de São Paulo, Sorocaba, São José dos Campos, e agora rodou em São Paulo por mais um período. Está se deslocando para uma cidade interior aqui de São Paulo, Campinas, que tem um projeto bastante avançado na introdução da tecnologia. Todas essas cidades, autoridades, estão muito sensibilizadas com os benefícios e agora buscam introduzir nas suas especificações essa alternativa como sendo uma alternativa disponível, porque até então a maior parte das autoridades não tinham essa especificação como disponível. Então, a partir dessa disponibilidade pelas autoridades dessa alternativa técnica, nós acreditamos que a adoção vai se dar de forma mais acelerada. Então, como matriz energética que a gente passou pelo gás natural, a gente fala do combustível como o diesel, como é que vocês visualizam também a questão da sustentabilidade no aspecto entre o gás natural e a eletricidade, o veículo elétrico? Nós entendemos que nenhum sistema vai optar por uma alternativa única na matriz energética, né? Então, em vez de matriz, vai ser só uma alternativa, ou só elétrico, ou só diesel, ou só gás natural. Nós entendemos que uma cidade ela vai buscar um mix de alternativas de uma matriz energética mais complexa para garantir que o sistema inteiro seja ambientalmente melhor do que o existente e que economicamente não gere impacto para a cidade. E isso só se vai conseguir com uma matriz energética, mesmo porque, a gente sabe, ninguém quer pôr todos os ovos na mesma cesta. Então é difícil um operador imaginar mudar do tradicional diesel para uma outra alternativa única. Isso não vai ter muita confiança por parte do operador. Então o governador e a própria autoridade vai primar por ter uma parcela da frota rodando com óleo diesel, ainda já numa versão de emissões mais moderna, uma Euro 6, por exemplo, uma parcela em elétrico puro, uma parcela em híbrido, uma parcela, por que não, a gás. E aí eu destaco que o gás natural é uma ponte para a solução ideal, que seria esse motor queimando biometano. Biometano, combustível que é gerado a partir da degeneração de matérias orgânicas. Portanto, é o ciclo ecológico natural, né? O ciclo virtuoso ambiental, onde você tem, a partir de dejetos humanos, restos agrícolas e restos animais, geração de gás, e esse gás sendo utilizado para a mobilidade urbana.